E aí, loucos por carros, tudo bem com vocês? Comigo tudo certo? Hoje a gente vai fazer um super vídeo aqui, na verdade, né, de super dicas do Vectra, Vectra GT, GTX e também dessa nave que tá aqui na tela, que é o Astra, né, pessoal? É, baita de um carro, inclusive um ótimo carro aí para quem tá querendo um primeiro carro sem ser 1.0, né, sem aquele carro mais fraquinho. É um ótimo carro aí, tirando um pouquinho o consumo, né, vamos falar assim, porque às vezes é estudante, só vai até a faculdade, enfim, usa pouco carro. Portanto, é um ótimo carro, um carro seguro, né? Mais seguro que um carro popular. E tem mais opcionais também, né? Fora que eu acho bem mais bonito também que qualquer carro popular aí também. O Astra, principalmente o Astra e o Vectra GT, que são hatches, né? São carros muito bonitos, convenhamos. Portanto, pessoal, aqui são dicas para você verificar e vai valer tanto pro Vectra quanto pro Astra. Motores especificamente 2.08 válvulas, tá? Que são um dos melhores motores, vamos falar assim, em questão de manter, né? Um pouquinho mais barato, tem mais oferta no mercado, com certeza também é o 2.08 válvulas. Portanto, a gente vai dar 14 dicas que eu separei para vocês, 14 dicas para você que quer comprar o seu primeiro carro, ou seja lá, pular de um carro popular para um Astra ou para um Vectra, que vai te ajudar bastante, né? Na hora de negociar o valor, ou até mesmo, né, de pular fora de um carro desse, caso a bomba seja grande. Portanto, bora comigo, que eu preparei com muito carinho a dica. E outra, deixa o like e comentário que me ajuda bastante, pessoal, beleza? Isso aí ajuda a divulgar bastante. Manda pros amigos aí, divulga em grupo, enfim, ajuda bastante. E não se esqueça das nossas lives também, 9 horas da noite, segunda, quarta e sexta. Fechou? Bora pro vídeo. Primeira dica, galera, radiador, tá? A gente tá falando aqui do sistema de arrefecimento do Astra. Pois é, pessoal, a gente tá tratando aí de carros aí que já vão estar com uma idade bem avançada e o pessoal não costuma dar muita atenção pro sistema de arrefecimento. E o Astra, pessoal, sofre bastante com isso. Tem muita mangueira, junção plástica e como a gente tem uma vivência de oficina, o que eu via muito na oficina era radiador indo pro espaço por conta disso. Ele costuma ressecar essa lateral aqui, né, essa caixa lateral do radiador e começa a vazar fluido de arrefecimento. E não costuma ser muito barato esse radiador, tá, pessoal? Um bom radiador você vai pagar acima de R$500. Portanto, né, imagina, você compra o seu primeiro carro, um carro desse já tem uma surpresa dessa. E pior, né, meio escondido o radiador, então meio difícil de você ver. Recomendo você olhar com atenção e cautela. E obviamente também, se tiver na dúvida, leva no mecânico. Porém, verifique aqui se as caixas laterais do radiador estão vazando, as mangueiras também estão vazando. Tem um tubo plástico que passa por baixo ali do bloco, ali por trás do bloco. Verifique se não tá vazando também, né? Então já verifica nível de arrefecimento. Às vezes você chega para ver um carro já tá com nível lá embaixo e já sabe que tá vazando, né? Portanto, verifique isso no seu mecânico ou você mesmo, se tiver uma lanterna ali ou algo assim, verifique se não tem vazamento do sistema de arrefecimento. Segunda dica, pessoal, a gente tá falando aqui de suspensão agora, beleza? A suspensão do Astra, do Vectra, é uma suspensão muito robusta. Só tem aí um calcanhar de Aquiles que, né, é, na verdade, de vários carros aí que possuem esse componente. A gente tá falando aqui das buchas do eixo traseiro, tá, pessoal? O Astra, o Vectra, tem aquele eixo de torção. Portanto, ele tem uma bucha em cada lado para fazer, né, aquele movimento. Justamente, ele passa por aqui um parafuso, né, tudo mais, e ele faz esse movimento, né, que é o movimento do carro andando. Portanto, essa buchinha costuma estourar e começar a fazer bastante rangido e barulho, tá, pessoal? Então incomoda bastante. E o problema aqui não é nem a bucha é barata em si, você tem que comprar uma de boa qualidade se for trocar. E, enfim, o problema é a mão de obra, que às vezes o mecânico não tem a ferramenta correta, aquela de, né, trocar no lugar, e vai te cobrar uma nota aí, você pode gastar, sei lá, até uns R$500 aí com peça e mão de obra. Mas, portanto, para verificar isso, passe em lombada, procura uma rua que tem uma lombada para a traseira fazer aquele movimento de levantar e descer e ver se não tem rangido, tá, pessoal? Se tiver já aquele nheque-nheque atrás, pode ter certeza aí que um dos BOzinhos aí principais vão ser, né, as buchas aí do eixo traseiro, com certeza vão estar aí ressecadas ou já começando a trincar. E, obviamente, né, você não vai querer andar com o carro com barulho aí, você já vai providenciar uma nova ou negociar no valor com o dono. Terceira dica, pessoal, essa daqui... Se não tivesse, não era GM, né? O Astra ou o Vectra não seria Chevrolet, né? Enfim, a gente tá falando aqui de vazamento na tampa de válvula, pessoal. Pois é. Esses motores 2.0 aí, 8 válvulas, né, ainda mais modernos aí, tudo mais que equipam Astra, Zafira, né, o Vectra, eles possuem aqui essa tampa plástica, pessoal, e vaza muito. Você pode ver que a maioria vai estar vazando, ou já vai ter sido pelo menos trocada junta, ou até mesmo a tampa, pessoal. Como são carros aí que já falei, tem uma idade um pouquinho avançada, pode ser... Que é, não, trocar apenas a junta já não adianta mais, porque como sofre muito calor, essa junta, a junta não, né, a tampa de plástico ela empena. Portanto, não adianta você colocar a junta original, pode fazer o que quiser. Como a tampa vai estar empenada, vai estar vazando. Portanto, pessoal,
Verifique se não tá vazando, dá uma atenção, vê se não tá vazando aqui, se não tá já lotado de silicone, que já vai indicar aí que provavelmente não adiantou trocar junto, o cara foi lá e meteu o silicone, aí você vai ter que trocar a tampa inteira. Uma tampinha dessa aí você vai gastar quase aí R$ 300, mais ou menos 240, 250, depende aí da marca que você comprar, mão de obra e tudo mais. Mas é legal, né? Você não vai querer ficar com vazamento de óleo aí, correndo risco de baixar o nível do óleo do motor. Quarta dica, pessoal, esse aqui também não seria Chevrolet, né? Se não tivesse isso daí. Retentores, pessoal, principalmente aqui do volante do motor, o Astra e o Vectra, né? Com esse motor, né? A gente não tá falando do carro, né? Da motorização. Eles têm esse BOzinho aí nos retentores, tá, pessoal? Tem que trocar aí com mais frequência. Isso aí é coisa que a gente vê na oficina, ele costuma vazar. Não é nenhum bicho de sete cabeças, tá, pessoal? A gente tá falando aqui do retentor do volante, mas os retentores da correia costumam vazar com mais frequência. Portanto, se for trocar a correia dentada e tudo mais, verificar a correia dentada, tá suando um olhinho ali, meu, já troca, evita dor de cabeça. Se tiver vazando entre o câmbio e o motor, né, o retentor do volante do motor, que fica atrás da embreagem ou do plate ali, né, no caso, se for o câmbio automático, já negocia o valor, que aí o problema vai ser a mão de obra, que é um pouquinho mais cara. Portanto, nesse serviço que você pode gastar até uns R$ 500, R$ 600 com mão de obra, né, dependendo. Isso se você não tiver já que trocar a embreagem quando abrir, né, aí você já vai pular aí para uns R$ 1.000 quase. Portanto, verifique que você não está vazamento de óleo por baixo do carro aqui. Dê uma atenção também ao cárter aqui, se não está vazando. Já dá aquela geral. Mas é bem comum aí os retentores desses carros vazarem. Quinta dica, pessoal. Calma, né? Você está achando que eu vou falar disso aqui, da luz de injeção? Não, negativo, pessoal. Luz de injeção só acende quando tem alguma coisa errada. Não adianta ficar zoando o Chevrolet por causa disso, beleza? Na verdade, dá para zoar assim, né? Brincadeira, galera, brincadeira. Pessoal, é a temperatura de arrefecimento, tá? Você consegue verificar pelo painel. Tem muita gente, né? Principalmente esses Astras e Vectras mais novos, que não tem mais indicação de temperatura, só tem os tracinhos. Pessoal aí andando acima do meio achando que tá normal, né? Tá super ok aí a temperatura. Esses carros, pessoal, quando tá normal, principalmente os mais modernos aí de 2004, 5 pra cima, os flats, né? Eles trabalham aí no máximo ali com um quarto. E olha, raramente ali vai vir beliscar o meio termo ali, né? O meio ponteiro ali, beleza? Se tiver acima disso, ou travado já em meio ponteiro para cima, pessoal, pode saber que tem uma coisa errada aí, ou junta de cabeçote, radiador entupido, bomba d'água que não está funcionando, válvula termostática travada, fechada. Então, preste atenção, o carro que você for comprar de revenda ou de, sei lá, de particular, dê uma volta boa no carro, vê se está temperatura trabalhando certinho ali, se não está subindo com tudo, né? Ou se também está despencado lá embaixo, pode indicar aí um sensor de temperatura defeituoso, ou até mesmo sem válvula termostática. Então o consumo vai lá em cima, beleza? Atenção aí nesse marcador de temperatura do painel. Sexta dica, galera, é tambor, né? O cilindro de chave ali, onde você engata a chave para dar partida. Esses Astra e Vectras deram bastante problema, dão problema. Se não deu, pessoal, provavelmente ainda vai dar, tá? Beleza? Comutador ali, não sei como é que fala, acho que comutador de ignição também, né? Enfim, que às vezes não reconhece a chave e você vai ficar sem dar partida no carro. Coloque a chave, vê se não tá com aquela folga já, se tá travando, engarranchando, né, pra você virar a chave. Galera, isso aqui você tem que enfiar a chave ali, colocar pra ligar o carro e girar suave. Ela tem que ser suave. Esse é o funcionamento correto. Portanto, se estiver engarranchando ali, ver que não tá legal ali, se o carro já não tá reconhecendo a partida, galera, vai ter que trocar. E um serviço desse que pode não custar tão barato. Você pode também gastar aí mais de R$ 500 fácil, se tiver codificar uma chave, que seja, se der algum BO desse maior em comutador, enfim. Pode variar bastante, ou somente seu cilindro aí, né? Mas se de qualquer forma você vai ter que mandar fazer aí uma chave, enfim, vai ter que mandar, né, corresponder com o cilindro novo. Portanto, verifique, coloque a chave, testa, vê se tá suave e manda bala, né? Se não tiver bom, ou você negocia com o dono, ou já cai fora aí se não quiser gastar com o carro. Sétima dica, pessoal, esse aqui também, típico de Chevrolet, né, galera? O TID, né? O TID ou MID, né? Também, sendo, existem dois tipos de computador de bordo, aquele mais completo e esse aqui que é o mais comum nos Astras e Vectras aí de entrada. Esse aqui, pessoal, ele fica bem no meio do painel, né? Aquele visorzinho de meio de painel. E ele costuma ficar tudo zoado aqui com os LEDs queimados aqui, né? Com o visor queimado, ali, o CDzinho dele queimado. E existe hoje vários reparos muito bons, inclusive a base de troca no Mercado Livre. Custa uns mais ou menos 250, R$ 300, você envia o seu e o cara te envia outro funcionando show de bola ou recondiciona o seu, né? Portanto, verifique, senão você vai ter que gastar também mais ou menos 250, R$ 300. Verifique aí se não tá queimado, né? Que às vezes passa reto, a gente na emoção do momento ali, vê o carro, né? Dá uma atenção em outros pontos e esquece dele, beleza? Porque eu acho bem feio quando isso aqui fica queimado. Portanto, dá uma olhadinha ali, mexe, vê se tá funcionando a hora, né? A data, tudo certinho, e se não tá queimado nenhum LED. Oitava dica, pessoal, essa aqui também bem importante: sensor de nível de combustível, né? O que seria dos GMs se não desse um BOzinho no sensor de combustível? É, você que vai me xingar e falar, ah, o meu nunca deu.
Galera, uma hora vai dar. Mas não é exclusivo de GM, né, pessoal? Qualquer carro que tem esse sistema aí, né? A maioria deles ou todos, né? Vai dar um BOzinho uma hora ou outra, né, pessoal? Nosso combustível, enfim. Tem uma série de coisas que agride ele aí, né? Entra aqui no sistema elétrico. Mas enfim, verifiquem se tá funcionando direitinho no painel. Tem carros desse aí que, meu, esquece. Você pode colocar vários paralelos, você vai gastar uma nota e não vai ficar bom. Vai funcionar uma semana, para, e vai ficar aquela bagunça. Portanto, dê preferência àqueles da DS, que tem um ano de garantia, ou dois, se eu não me engano. É, vai custar um pouquinho mais caro só, mas resolve o problema. Ou original, né? Original, acho que nem sei se existe, vai ser uma fortuna. Mas enfim, verifique aí, abastece o carro, vê se tá funcionando, se tá correspondendo. É meio complicado, essa questão aqui eu acho bem complicada. Você pode gastar até uns R$200 aí, mas o problema é que você vai encher o carro de um, vai encher o tanque de um carro que você tá olhando apenas pra comprar, é meio complicado, né? Mas verifique aí, às vezes coloca R$40, R$50, beleza? Você vai saber se tá funcionando ou não. Chique, verifica no painel se tá correspondendo certinho conforme você abastece o carro. Nona e décimas dicas, pessoal. Isso aqui a gente vai matar dois coelhos com uma caixa d'água só, ó. Ficou chique, né? Fala sério. A gente tá falando aqui da caixa do filtro de ar, tá? E essa mangueira da TBI, galera. Essa mangueira costuma trincar bastante, pessoal. Sabe, bem nessas junçõezinhas, tem esses corrugadinhos, às vezes a gente não vê e fica dando entrada de ar falso no carro, né? Pois é. Principalmente aí se você pegar um modelo mais antigo, acho que tem um modelo ou outro aí que tem sensorzinho de massa de ar ali, né? De fluxo de ar. Enfim. Verifique isso também, senão você vai estar admitindo ar sujo no motor, né? Que não tá passando pelo filtro, ele vai entrar direto aqui, vai sujar seu motor, tá? Imagina, dá uma pedra ali, enfim. E, pessoal, agora um ponto mais crítico aqui. A mangueira em si é barata, a mangueira você vai gastar uns 150, 200 reais, depende da marca da mangueira. O problema não é isso, o problema é a caixa do filtro de ar, pessoal. Tá vendo que essa ponta aqui fica bem pra baixo aqui do chassi, né? Da painel frontal? Os mecânicos, a maioria dos mecânicos, pegam isso aqui e força pra tirar a caixa pra pegar o filtro de ar. Primeiro que risca tudo aqui na caixa do filtro de ar, galera, não tem muito carinho com isso daí. E ele tem vários pontos de fixação, um aqui embaixo e dois aqui em cima. E o pessoal quebra, então, pessoal, imagina, você vai ter que comprar uma caixa de filtro de ar nova, vai custar só uns R$300, R$400 uma caixa inteira nova, né? É, usada aí, a maioria também já vai estar com os pininhos quebrados. Eu vou mostrar pra vocês aqui numa imagem como que são esses pininhos aí pra vocês entenderem melhor. Bom, pessoal, como eu falei pra vocês, tá vendo esses três pininhos aqui, ó? Esses dois ficam virados pra turbo do amortecedor e esse pra baixo. O pessoal força pra tirar a caixa do filtro de ar e tem umas borrachinhas que ele engatilha. E pessoal, isso aqui é muito chato. Quando quebra esses pininhos, você vai arrancar com o carro onde o carro dá aquela trepitada de saída, né? Meu, trrr, fica aquele barulheira de plástico batendo no motor, cara, é irritante. Ou quando aciona o ar-condicionado, o compressor, né? O carro dá aquela oscilada na rotação, fica aquele barulho chato, fica parecendo um carro quebrado, barulho de carro velho. Portanto, pessoal, verifique, tá? Senão você vai ter que comprar uma caixa de filtro de ar nova só por conta aí de um desleixo de um mecânico. Ou se, beleza, ó, chegou ali no carro, colocou a mão nessa caixa de filtro de ar, deu uma balançada, viu que ela tá toda balangando ali solta, já negocia com o cara aí o valor, fala, ó, amigão, ó, tá quebrado isso daqui e tudo mais, não tem problema, mas eu quero que fique direitinho. É, vamos negociar o valor aí, porque eu vou ter que trocar essa caixa do filtro de ar, beleza? Atenção nisso daí, porque, meu, você quer comprar um carro, como eu falei, independente de valor, não é porque é um carro barato, um carro caro, ou seja lá qual for, você quer o carro direitinho, você não quer o carro quebrado, né, pessoal? Décima primeira dica, pessoal, esse aqui também, se não fosse, esse problema não era GM, né, pessoal? Até tem uma travada. Enfim, chave de seta e de limpador. De limpador nem tanto, pessoal, mas a chave de seta, verifica o seguinte, deu a seta, se terçou para um lado, ele tem que dar aquele estalo, a hora que o volante voltar, ele desarma, né? Tem astra desse aqui que não desarma e já tá solto isso daqui, tá tudo travado. Ele costuma quebrar aqui dentro, né? Zoar esse sisteminha aqui, né? Então vai custar mais ou menos R$200 também essa chave seta aí paralela ou original, um pouquinho mais caro, né? Verifiquem aí, pessoal, porque isso aqui também é meio chato. Você vai ficar sem seta ou pode ficar até travado a seta pra um lado, né? E não voltar mais. Irrita, né, meu? No trânsito irrita. Você vai ficar toda hora puxando aquela seta pra parar de dar seta. Irrita bastante. Então, esterce o volante, né? Deu seta, esterce o volante. A hora que ele voltar, né? Aquele sisteminha básico, ele tem que voltar pro neutro ali, né? Neutro, né? Pra parar de dar seta. Verifique se isso aí não tá zoado também. Décima segunda dica, hein, pessoal? Já estamos quase lá no fim aí. Sistema de partida frio, galera. Isso mesmo, galera. Esses carros sofrem bastante, eu não sei porquê. Eu já tive, né, meu Vectra GTX, quem não sabe tem vídeo no canal aí do meu Vectra GTX, inclusive desse problema. E galera, a mesma coisa do sensor de nível, não adianta colocar paralelo. Ou você coloca esse da DS ou original, ou não dá certo, tá? Tô falando porque eu testei, galera, não adianta. Chique. Isso aqui faz
a permissão, né, da passagem do combustível lá pro sistema de partida fria. Tem uma solenoide, né? Isso aqui é uma solenoide que ativa ou desativa conforme a temperatura do ar, né, do ambiente ali. Enfim, o carro identifica que está com etanol também, tem isso também. Mas enfim, ele costuma travar aberto. Então às vezes você vai ligar o carro, vai sair aquela fumaceira de excesso de combustível, porque ele vai deixar passar direto o combustível. Às vezes mesmo na gasolina acontece isso. Portanto, galera, isso aqui é legal você levar no mecânico para ele simular, tanto pelo scanner, né, que tem como você ativar lá, fazer aqueles testezinhos lá no carro, ouvir o barulho, ver se está funcionando, ou até mesmo se está travada aberta, né, direto. Então é bem simples de testar, isso aqui é bem simples de tirar, na verdade. O seu mecânico em 5, 10 minutos consegue tirar essa pecinha, são dois parafusos, testar na bancada para ver se ela está armando e desarmando certinho, beleza? Senão você vai gastar aí mais ou menos uns 80, 100 reais, é bem baratinho, na verdade, essa peça. Portanto, assim, senão você vai ter que comprar o carro ou vai ter alguma surpresa, né, na hora que for ligar ele frio. Portanto, pessoal, atenção nisso aqui, leva no mecânico, né? Independente aí das dicas que eu tô dando, se tiver alguma dúvida, galera, não pensa duas vezes. Leva no mecânico pra levantar o carro e olhar todos esses pontos que eu tô falando pra vocês. 13ª dica, pessoal. Esse aqui é onde o filho chora e a mãe não vê, mano. Esse aqui é cabuloso. Pessoal, esses motores aqui, agora a gente tá falando um pouquinho mais antigos. Esses mais novos aí eu já não vi tanto problema desse daqui. Agora, 1.8, né, aqueles 8 válvulas, 2.0 ali, principalmente os da gasolina mais antigos, eles davam muito problema, pessoal, de folga no virabrequim. Sim, o virabrequim ele fica aqui embaixo, certo? Pra trocar o motor. Onde fica os pistões, né, onde ele fica engatilhado pelos pistões e bielas. O virabrequim, pessoal, costuma ter uma folga lateral, é, isso mesmo. Vamos balançar aqui e o que acontece? Aí que mora o perigo. As correias começam a balançar junto. Quer uma dica legal para você saber se tá zoando, né, se tá com essa folga aí? Primeira coisa, leva no mecânico e ele vai conseguir balançar com a mão. Se você empurrar e voltar com a mão e tiver com aquela folga cabulosa, meu, esquece, já sabe que tá com folga ali. Aí você vai ter que mexer provavelmente em arruela de encosto, já é um serviço um pouquinho mais complicado aí, né? Pode gastar até mais de R$1.000 aí, dependendo da intervenção que tiver que fazer. Dois, existe uma folga, pessoal, antes do segundo ponto. Existe uma folga que é normal, mas é bem pouquinha. Dois, verifica a correia de acessórios, a correia que toca o alternador e a bomba de direção hidráulica ali, né, o compressor do ar. Verifique se ela não tá desfiando, pessoal. Às vezes essa correia é nova e já desfia. Eu já vou falar pra vocês porque a gente já sofreu isso, tá? Por quê? Como vai balançar muito o virabrequim, além do risco de sair uma correia dentada, zoar uma correia dentada, tem o risco, né, dessa correia ficar rodando, ela fica encostando e comendo, né, prematuramente, e desfia, tá, pessoal? Desfia a ponto de estourar mesmo. Portanto, verifique primeiro se a correia de acessórios não tá ruim, né? Segundo, leve no seu mecânico pra ele testar, ver se não tá com folga também, que, meu, não vai matar ninguém e vai te poupar isso aqui. Acho que é uma das maiores dores de cabeça que a gente tá falando aqui. 14ª e última dica, pessoal. Você tá falando aqui também é GM, padrão. Tucho hidráulico, galera. Esse aqui dá mais pau nos, principalmente nos 1.0, 1.4, mas também os 2.0 também já pegamos com bastante problema esse daqui. Os tuchos, pessoal, eles são responsáveis, né? Eles ficam em cima, eles ficam embaixo dos balancins, é onde passam, né, o comando de válvulas, né? Ele bate aqui e esse tucho, ele trabalha dessa forma, subindo e descendo. E ele entra aqui, tem uma carga de óleo. E esse tucho, ele é responsável por guardar uma carga de óleo e não fazer barulho também, né, obviamente. Portanto, esse tucho costuma perder a pressão. Então ele não consegue mais segurar óleo, aí quando dá o problema. Ele começa a fazer barulho seco, ele não tem mais óleo aqui pra amortecer a queda dele, né, a queda dele. E fica aquele barulho, tac, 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 batendo. Portanto, dê uma partida frio no carro que você for comprar. Se tiver batendo, né, muito forte, fazer aquele tac, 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 bem forte. Parou depois de quente, muitas vezes para, beleza, você já sabe que pode ser tucho aí, bem provável, né, vai ser tucho. E se tiver direto, pessoal, também pode ser o tucho. Que já tá, aí já nem carrega mais, nem adianta deixar quente que não carrega mais, ou botar Minitec, que seja o que o pessoal coloca, não adianta. Portanto, atenção, senão você vai gastar aí num kit desse de tucho e balancinho originalzinho, bacana pra trocar, mais a mão de obra, você pode gastar aí mais de R$600 e fácil, beleza? Porque aí você já tem que tirar uma junta da tampa de válvula, tirar comando, tirar, desmontar a partida, enfim, dá um trabalhinho aí, né, galera? Portanto, verifiquem aí, vê se o carro na partida frio não tá com esse barulho, é bem simples, isso aí é um dos mais simples de verificar, beleza? Então, pessoal, essas aí foram as 14 dicas, aliás, a 14ª dica, né, super importante também pro funcionamento, né, do motor e a apresentação, né, senão aquele fica andando com o carro, aquele barulho de carro velho, né, mal cuidado, vamos falar assim. Pra gente fechar o vídeo, pessoal, nada melhor que a gente deixar essa imagem desse Vectra nessa cor maravilhosa, que eu acho sensacional. Meu Vectra, na verdade, pessoal, ele era exatamente igual esse aqui, só que vinho, né, GTX automático vinho, uma pena que era automático, né, mas era vinho, bem bacana. Pessoal, mesma coisa de todos os carros que eu tô fazendo vídeo aqui. Se você não viu, né, o Super Dicas aí de um carro, acesse a playlist e vê todos os vídeos de todos os carros que eu já fiz. Provavelmente pode ser que já tenha um carro que você tá interessado. E também, pessoal,
como todos esses carros dessa lista que eu falo, verifiquem o seguro antes de comprar o carro. Nesse caso, não é tão problemático assim, beleza, galera? Porque o carro desse aqui já tem as peças um pouquinho mais baratas aí, exceto o capô, né? Que nem eu já vi no vídeo da Tony Mac lá, o capô desses carros é caríssimo. Mas de restante, é um carro que você acha muita peça no mercado, enfim, é um carro mais sossegado de manter. Por isso que eu acho tão legal o Astra e o Vectra, galera. São ótimos carros mesmo. Portanto, você aí que tá querendo comprar o primeiro carro, principalmente, verifique seguro antes, faça um seguro legal aí pra resguardar ele pelo menos uns 2 anos, né, tudo mais. Pra você andar tranquilo, sossegado com o carro, curtir o carro também. E boa, beleza, pessoal? Deixem aí nos comentários que carro que vocês querem ver, sugestões aí pra melhorar o vídeo também. Gosto muito disso. Pessoal, o apoio de vocês é essencial. Deixa o like, se inscreva. Tô cada vez tentando melhorar aí o nosso processo, dar dicas melhores também pra vocês. E alternar bastante os carros, né? Afinal, a gente tem que atender os carros que vocês querem ver, né? Não adianta eu sair pegando o carro que eu quero. Beleza, galera? Valeu, até o próximo vídeo. Fui!